Vocês sabem que aqui na vila tem mais mistérios além da biografia e a idade de Madalena, né? Se eu fosse contar todas as lendas urbanas que tenho aqui, eu mesmo até hoje me cago de medo do fogo corredor. Além do cachorro que de manhã era preto e à noite era branco. A mula sem cabeça, a mulher do padre, todas elas se espalham aqui na vila. E há quem diga que até hoje ainda tem. E quando era criança eu dormia com a cabeça embaixo do travesseiro, porque a qualquer momento o fogo corredor podia entrar na minha casa. Bom, pelo menos eu acreditava nisso. Mas no fundo eu sabia que estava todo mundo com medo junto comigo, cada um rezando nas suas casas. Parecia uma oração coletiva, né? Porque no fundo somos todos cagões, não se salva um. Hein, Jacaré? Ei, falta luz, isso aí? Rapaz, deu um problema aqui na elétrica aqui, eu tô tentando aqui resolver aqui. Mas você sabe mexer nessas coisas, Jaca? Mas eu trabalho nisso aqui há muito tempo, eu vou tentar resolver pra não deixar você sem energia. Ei, você! Você é eletricista, você quer ser o bombom daqui, você é o quê? Faz tudo agora? Desça daí! Tava me trocando, de repente, um escuro desse no quarto. Ele quer ser agora regida, a boca da preta! Isso não existe, não, mano! Não, não, o que aconteceu de fato? Tô tentando resolver aqui, pra não deixar vocês sem energia, sem perder a novela de vocês. E você é o quê agora? Eu faço tudo pra você, pelo amor de Deus! Desde quando você é eletricista? Não é assim. Naná tá tentando ajudar a gente aqui a resolver. Por que você não sobe lá pra ajudar? Tá bom? Eu vou! Que ajuda bonita essa que você deu agora, palhaço! Calma, parou! Vocês criticam, mas sabe, a gente não deve apontar um dedo. Quando você aponta um, aponta quatro. Gente, ficou triste de verdade. Gente. Não, mas é pra ficar... Tá errado! Eu tento ajudar as pessoas aqui, tudo me criticam. Pronto, eu vou cuidar da groselha mesmo, vou à procura da groselha, que é a pessoa que gosta de mim, que me entende. O que eu posso fazer? O que é que eu posso fazer? Eu quero trazer bondade. Conheço muito o meu trabalho, todo mundo conhece e ficam me criticando. Eu acho que o Jacaré ficou chateado, sabe, gente? O bichinho tava tentando ajudar e todo mundo descendo o cacete no coitado. Mas é isso. O povo não reconhece. Deus me livre, que povo ingrato. Vamos fazer o seguinte, peraí, vamos amenizar esses ânimos, vamos acalmar esses ânimos aí. Cada um vai nas suas casas, pega a vela, vamos se divertir, vamos ali pra casa da Cicinha. Já que não tem luz, só vai ter que voltar amanhã quando o cara vier organizar. Quem realmente entende isso? Vamos fazer jogos que a gente fazia antigamente, quando não tinha essa tecnologia toda. Vamos ficar junto, porque em momentos de crise, a união faz a força. Bora, bora! Mas se ele tá errado, é errado. Cuidado com o Juquinha, que ele rouba, viu? Sai, tarado. Eu, hein? Sai fora aqui, tá no Juquinha. Palhaçada. Tava todo mundo dentro de casa, aí de repente só viu, apagou tudo, tá tudo no escuro. Eu tava dando chapinha no meu cabelo, olha pra que como tá a alta raiz, né? Pra parecer mais arrumadinho. Na hora que eu tava dando chapinha, a chapinha papocou. Aí eu fui olhar o que foi e vi o Naná lá em cima do poste. Porque você sabe, né, mulher? Que ele quer ser o bonzão, quer ser o bonitão, quer arrumar tudo depois que teve a casa reformada. É que é seu bom. Tudo ele faz tudo. Deve estar ganhando alguma coisa do Carlinhos pra estar fazendo isso. Tem um sábio que diz que em tempo de crise é uma boa oportunidade pra gente ser feliz. Ah, não tem luz, vou fazer o quê? Daqui que amanheça o dia vai demorar muito tempo. Vou ficar sem fazer nada. Vou reunir todo mundo e ele vai se divertir na casa da Cicinha. É até bom, calor humano, sabe? E assim mantém eles calminhos também, porque quando esse povo se revolta... tá nos nervos. Cadê, minha... Ai, meu Deus! Safadeza, cara! Pare com ele! Tá baixando espírito aí, gente! Luísa Mel! Ande rápido! Se passa alguém e não sabe que isso aqui falta energia, vai pensar que é um cemitério! Bora andando, bora, gente! Vamos, rapidinho! Não vou me estressar. Esse é um momento de união, confraternização. Ave Maria! Crendo em Deus, Pai, no escuro fica pior. Que é isso, gente? Vai, minha filha, faça uma pipoca pra gente, a gente tá morrendo de fome. Melhor parte, que a gente tá com fome, meu filho. Olha o seu futuro aqui, ó. Você já viu? Já deu uma olhada no futuro? O futuro está em todos os lugares. Olha pro lado. Olha pro lado. Isso. É, gente, tô sentindo falta do Naná. Cadê o Naná? Cicinha, você viu o jacaré? Foi ele que acabou ganhando a gente. Vocês estão acusando demais ele. Eu vou atrás dele. Pega aí, não. Ele foi Moringa e Mudinho, os dois atrás do Naná, pra mim, rapidão, vai.
Traz ele aqui. Bora, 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 Mundinho. Mas aqui é, menino. Sou da reunião. Gente, sabe quando falta, energia assim? Mas você não reclama. Eita, puta. Eita. A Gilzona ajuda. Tô vendo que o futuro vai chegar mais perto que ela imagina. Já que ela desapareceu, vai ficar na casa dele. Foi do lado do Nazaré. Mais lindo também. Peraí. Mas ele foi pro lado do Nazaré, o jacaré? Fui pro lado do Nazaré, tá dizendo. Fui atrás da groselha, tá na Madalena e procura ele. Só ela tá de lá. Fui atrás da groselha, não achei a groselha também. Jacaré. Parou, vocês estão se assustando à toa. Para com isso. Não sei o que aconteceu com o Jaque. Eu achei que o Jaque ele é bem... Tá sempre no meio de todos nós, de repente ele sumiu por tantas horas. Eu fiquei mesmo um pouco preocupada também com o sumiço dele. Todo mundo aqui já estudou no Lar Nazaré. Eu já. Então, assim, mas nem todo mundo sabe as passagens secretas que lá tem. Então, vai comigo os mais corajosos. Calma, Pablo vai comigo. Amém. Brenda Isadora vai, que é pequena, entra nos lugares. Paulo vai comigo, que conhece bem tudo, estudou lá junto comigo na época. Branca vai comigo. Tenho medo de escuro. E pra mim, como é que eu vou maquiar no escuro? Eu tenho medo. Fala, me chama, vou ter que ir. Juca Ló vai comigo. Gilzona e Pedreiro Parrudo. Ah, não. Ah! Vou jogar duro, vou procurar o jacaré, ele esteja onde tiver. Apesar que eu sei que esse lar de Nazaré há muito tempo é mal assombrado. As coisas andam lá, que gente já morreu, é bicho, é morcego, é cobra, é tudo. E eu só sei que o jacaré foi fazer também um benefício pra gente e terminou sumiu, como ninguém sabe, desapareceu. Os demais ficam aqui e os que eu chamei, vamos comigo entrar no lar do Nazaré. O Carlinhos me escolheu, mas eu tô morrendo de medo. Eu já tô até aqui arrepiada por causa que lá escolhe uma história de lobisomem e... Ah, de cabeça! Cara, esse... Ai, me arrepio todinho. Ó, oh, todo arrepiado, olha pra isso. Olha pra isso. Ai, que merda! Olha pra isso aqui. A camisa do jacaré. A camisa dele. A camisa do jacaré. Cheira aí pra você ter cheiro de sangue. Ah, cheira você. Ai. Cheira aí. É a camisa dele? É a camisa dele. Então, camisa. Tem que cheirar as axilas pra você. Camisa e coleira. Peraí, ele virou um bicho aí. Não. Essa história tá muito mal contada. Ninguém sai por aí deixando as coisas no lugar pra virar bicho, nada disso. Isso aí foi arrancado dele. Tem alguém aí? Ei, volta! Meu Deus! Não, não. A gente só veio dar uma olhadinha, viu? Meu Deus. Tem que respeitar. Gente. Isso aqui é poeira. Isso aqui é obra de feitiçaria, cara. A pergunta que não quer calar. Quem acendeu essas velas aqui? Se é uma escola abandonada. E se é o próprio jacaré que tá fazendo isso pra pregar uma peça na gente? Será? Mas ao mesmo tempo eu acho que ele não faria isso, velho. Não faria isso. Por mais que ele ficou com raiva da gente ali, mas eu acho que ele não ia fazer isso, não. Ainda mais com a groselha. Será que ele matou a groselha pra fazer algum ritual? Não. Calma. Calma! Desse lado de cá que ficava o refeitório, né, Paulo? Espírito gosta de comer, então pode ser que eles estejam lá com ele. E se ele fez de jacaré a comida dele? E a aí vai comer a gente também, é? Não, que eles devem estar de dieta. Mas vamos lá. Aqui nessa escola tem a lenda do velho do chapéu. É, do chapéu! Isso eu, Paulo. Lembra a gente brincar de se esconder com o Nero, mas. Ele aparecia do nada ao celebrar. Do nada. Muita coisa vai impedir que a gente ache o jacaré. Mas a gente não veio aqui pra desistir, bora. Vamos. Ai, meu Deus.
Calma! Olha pra isso aqui. Vem cá, vem cá. Eita! Eita. A bermuda do nosso amigo jacaré. Que é isso? Vela preta pra conquistar homem. Esse jogo aqui é aquele que pergunta as coisas o espírito? Então vamos perguntar aonde o jacaré tá. É boa ideia. Vá até o outro lado aqui e consiga um copo pra mim. Cuidado. No refeitório do lado, geralmente ficava lá os copos. Eita, teu nome sim, não, olha. Se já não é suficiente, é móvel se mexendo sozinho, é bagulho estranho. E agora apareceu uma tábua de invocar espírito. Óbvio que isso não vai dar certo. Ai! Eita! Gente, alguns de vocês vão colocar o dedo junto comigo agora. E a gente vai fazer as perguntas ao espírito. Mas, até onde eu conheço essa brincadeira, ninguém pode soltar o dedo sem o espírito dizer que pode soltar. Tá. Coloquem o dedo. Eu vou fazer a primeira pergunta. Você está aí? Eita. Sim, é? Sim. Qual o seu nome? Ana. Ana. Oxe. Ana, deixa eu aproveitar, já que a gente tá tendo uma intimidade aqui. Deixa eu perguntar algumas curiosidades do grupo, que eu sempre quis saber. O pedreiro parrudo é gay, Ana? Você tá tirando onda com a minha cara, Ana? Pra não quebrar tudo aqui, viu? Respeito espírito. A mulher manga botou gaia no marido? Eita, vai pro sim, com certeza. Essa Ana tá mentindo, essa filha do crente. Ela tá mentindo pra... Vai pra ela não quebrar tudo aqui, viu? Sério. Ei. Ana, você viu o jacaré? Não. Não. Então não adiantou de nada. Ô, Ana, você também não sabe de nada, mulher. Ana, desculpa aí qualquer coisa, a gente vai saindo aqui, viu, minha filha? Obrigado pela informação. Obrigada, Ana. Não foi querendo dizer nada com você, não, minha linda. Viu? Gente, eu trouxe o jacaré. Não, não se emociona, não, cara. Eu fico emocionado, não tenho. Todos nós devemos desculpa a ele, porque vocês, nós julgamos muito. E assim como a gente sabe apontar o dedo pra alguém, a gente também tem que saber pedir desculpa quando necessário. Então, jacaré, desculpa a gente de verdade e receba todo o nosso amor e todo o nosso abraço, porque você é essencial. Um abraço grupal no jaca. Um abraço grupal no... Muito isso, viu? Jacaré! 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 Ai, gente. E assim é a vida, né? Lembre sempre, você nunca pode apontar o dedo pra alguém. Porque senão a Ana vem lhe buscar.